Bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá a hora que vocês estão ouvindo. Eu sou a Isa Santos e esse é o podcast Feminismo e Marxismo do Esquerda Diário e do Pão e Rosas. Oi, minha gente! Nesse mês de novembro, a gente está com episódios especiais sobre a luta negra. Eu já recomendo demais o episódio da Carolina Maria de Jesus do nosso podcast. Gente, eu me emocionei real ouvindo essa poesia em forma de podcast. Escutem, por favor! Esse episódio de hoje é especial para celebrar o Dia da Consciência Negra, dia 20 de novembro, uma data que foi instituída para coincidir com o dia atribuído à morte de Zumbi dos Palmares. Figura que é tida como a principal liderança negra da história do nosso país. Hoje a gente vai resgatar o legado de Palmares, que em si é uma discussão, já que para diversas pessoas esse legado é interpretado como ter mais negros no topo, mais negros que viram chefes. Nós temos uma visão distinta dessa, já que os negros pós-escravidão não viraram senhores. Ao contrário, né, gente? Eles são parte da classe trabalhadora e estão hoje nos piores postos de trabalho. A maior parte dos trabalhadores precarizados do nosso país são negros, especialmente as mulheres negras, que têm a cara da terceirização ou do trabalho doméstico. Como a gente afirma no livro, a precarização tem rosto de mulher, que eu já chamo todo mundo a conhecer e adquirir um exemplar. É importante lembrar que esse feriado do dia 20 de novembro não é reconhecido em diversas cidades brasileiras, o que desmascara o caráter desse estado racista que comemora os colonizadores, os jesuítas, os bandeirantes, mas que quer apagar da história a luta dos povos oprimidos e dos negros e negras em particular, já que se apoiam aí no mito da democracia racial, que a gente vai falar um pouco hoje sobre isso. E no nosso tempo aqui agora, vamos repetir com mais. Então eu quero chamar vocês, primeiros que conte a história, não te esqueça o meu povo, se Palmares não vingue mais, faremos Palmares de novo! Obrigada! E para falar desse tema apaixonante e resgatar a história da luta das negras e negros do nosso país, a gente está aqui hoje com a Flávia Teles, que é professora da Rede Estadual de Campinas e também, gente, é vice-campeã de participação no nosso podcast em 2021. Dá um oi pra gente, Flávia. Oi, gente, mais uma vez prazer estar aqui. Vamos lá, rumo ao primeiro lugar, hein? Sim, uma conquista. E a gente também tá aqui com a Isa, que é trabalhadora da saúde do Rio de Janeiro. Dá um oi pra gente, Isa. Oi, gente, é um prazer estar aqui. Prazer é todo nosso. E também tô eu, Maíra Machado, que quinzenalmente apresenta esse podcast aqui pra vocês. Antes de passar a palavra para Flávia, eu quero falar da novidade que a gente tem para as nossas ouvintes. Um cupom de desconto em compras no site das edições Iskra. É só entrar lá, gente, www.iskra.com.br e inserir o código MULHERES15, sem espaço, tudo maiúsculo, que você ganha um desconto de 15% em compras de ótimas edições sobre mulheres, revoluções, Trotsky e muito mais. Então vão lá conferir e se inscrevam nos nossos canais para poder receber as novidades e também participar aí dessas promoções, que são imperdíveis. Bom, agora sim, vamos lá. Flá, conta pra gente um pouco dessa história riquíssima que os poderosos querem apagar dos livros de história. Pois é, Má, é escandaloso o nível de apagamento, esvaziamento que existe na historiografia oficial sobre a luta negra dos escravizados no Brasil, né? Isso veio avançando até nos últimos anos. Hoje a gente já tem um arcabouço maior de pesquisas, de autores que se debruçaram sobre a experiência da resistência e da organização das negras e negros, né? A gente tem Flávio Gomes, Lilian Schwarz, João José Reis, Marcelo Badaró, entre outras e outros que ajudaram muito a entender esse contexto, né? Mas o fato é que a historiografia oficial buscou transmitir uma ideia de que o negro era dócil, passivo, que não resistiu à escravidão. Né, o que foi bastante refutado pelos teóricos da Quarta Internacional, que a gente aqui reivindica, sobretudo pelo C.L.R. James, no seu texto A Revolução e o Negro, que saiu pelas edições Iskra também, com um livro do mesmo nome, né? Inclusive, aí, para quem for usar o cupom de promoção, acho que já pode aproveitar e comprar esse livro, que é muito bom. Com certeza. E a gente pode considerar que essa ideia do negro como dócil, passível, é uma forma também de ir apaziguando
os brutais efeitos da escravidão negra africana nas Américas, em especial no Brasil, e serve também para sustentar, inclusive, o racismo enquanto ideologia, mesmo depois da abolição da escravidão. E o que eu queria dizer aqui é que não, né? Os negros escravizados nunca foram passivos, pelo contrário, sempre se rebelaram em processos de luta impressionante, né? Alguns anos depois da escravidão aqui no Brasil, você já tem os registros dos primeiros quilombos. A gente viu Quilombo dos Palmares, Quilombo dos Quariterê, Revolta do Engenho Santana, Revolta dos Búzios, Revolução Pernambucana, Revolta das Carrancas, Revolta dos Malês, Balaiada, Revolta de Queimado, Greve Negra na Bahia, Revolta de Cantagalo, me falta até ar, né, pra falar de tantas expressões da luta. Nossa, internacionalmente tem o Haiti, exatamente, né? Exatamente, exatamente. Isso eu tô falando só do Brasil. São algumas expressões, né, de lutas que, inclusive, tiveram muito mais, que às vezes a gente nem tem nos registros de história, assim, e que a gente viu como percorreu o século. Isso, os séculos, né? Isso sem falar nos planos de insurreição que foram descobertos, né? Que não foram concretizados. Como aqui em Campinas, em 1832, que descobriram um plano de fuga de escravizados de 15 fazendas, né? E também no que veio a ser aí a Revolução Haitiana, que a Isa falou, né? Que conquistou a liberdade e a independência e criou um medo de que o que aconteceu no Haiti se repetisse também no Brasil, né? Que era o medo da haitinização. E aí eu acho que pensar essa história de resistência negra brasileira nos remete, em especial, ao Quilombo dos Palmares, né? Que é o nosso tema de hoje. Porque Palmares não é só uma expressão da luta negra em geral, né? É um processo impressionante de organização econômica, política e militar que literalmente tirou o sossego e ameaçou o poder dos portugueses e também dos holandeses que invadem o país na época, né? Palmares é a maior expressão da decisão negra da luta pela liberdade no Brasil. Acho que essa é uma definição forte, né? A maior expressão da decisão negra da luta por liberdade no Brasil surge ali no final do século XVI, já, né? Na então Capitania de Pernambuco, e ocupa a Serra da Barriga, que hoje é ali na região de Alagoas, se tornando o quilombo mais extenso das Américas e que por mais tempo resistiu à repressão da colônia. Chegou a ter mais de 20 mil habitantes, atraindo, inclusive, para o quilombo, os brancos empobrecidos que encontravam ali também uma possibilidade de uma vida melhor. Olha que impressionante. Nossa, né? Nossa, muito interessante. O nível de organização. Sim. O nível de organização de Palmares. E apesar deles se utilizarem das serras de difícil acesso, né, para formar os quilombos e ficar mais escondido, né, Palmares, na verdade, nunca se isolou. Pelo contrário, para sobreviver, sempre teve que manter uma relação de saques, roubos, destruição dos engenhos, comunicação com os escravos, troca mercantil, troca de informações, sequestros de escravos, escravas, entre outras formas, assim, né? Com a invasão holandesa de Pernambuco, a tentativa de acabar com Palmares, ela se aprofunda, né? Porque os holandeses, eles tinham que lutar contra os portugueses, mas eles também tinham que lutar contra os palmarinos, né? Que eles se colocavam independente de Portugal e também independente da Holanda, né? Sabiam que a guerra ali entre Portugal e Holanda não era uma guerra dos escravizados, né? Era uma guerra entre os dois países. E mesmo com a recuperação posterior dos portugueses da capitania de Pernambuco, a partir de 1660, a gente vê como se estabelece um patamar superior de repressão aos palmarinos, né? Isso porque Pernambuco era um centro econômico para a colônia, porque era lá mais fortemente que a gente via a relação da escravidão com o açúcar. Então, destruir Palmares estava na ordem do dia, assim. E cada novo governador que entrava na capitania de Pernambuco, o objetivo dele era acabar com Palmares. E quando eles faziam um balanço, né, ali da atuação daquele governador, era sempre o quanto que ele avançou ou não para acabar com Palmares, mostrando que era uma preocupação central dos colonos. Então, a partir daí, se fortalece uma... Não, e tem... Flávia, tem uns balanços incríveis desse período, que vai mostrando, inclusive, a quantidade de negros que fazem parte dos quilombos e das investidas. Eu não lembro bem onde eu li, mas é muito bom, tipo, ler esses balanços. Sim, não, é muito, muito... É um processo, de fato, muito impressionante, assim, né? E que aconteceu no século XVII, então eu acho que é mais impressionante ainda, assim. Então, e aí, a partir daí, se fortalece uma campanha mesmo contra Palmares, né? Muito mais forte ainda. Com expedições militares, destruição das matas próximas ao quilombo e muitos enfrentamentos, né? Muitos enfrentamentos militares. Em 1676,
tem um confronto militar que o Zumbi, que na época ele era o líder militar sob o comando do Ganga Zumba, né? O Ganga Zumba, que era o líder de Palmares na época. O Zumbi, ele leva um tiro e ele ficou manco. E aí tem um livro do Décio Freitas, né? Que acho que é uma dessas referências aí que a Isa tava falando também, né? Pra gente ver, que o chama Palmares e a Guerra dos Escravos. Ele vai contar como que Palmares reagiu ao fato do próprio Zumbi ter levado um tiro e desse confronto militar. Aí ele faz assim, ele fala assim: no mês seguinte, os palmarinos retalharam. Em toda parte, Porto Calvo, Alagoas e Pojuca, São Miguel e Serinhaém, as pequenas guarnições se mostravam impotentes para conter as formações palmarinas. Os índios fugiam aterrorizados. Senhores de engenho faziam a noite atalar em suas casas. Engenhos e canaviais eram devorados pelas chamas. Não havia como impedir os ataques palmarinos. Se as autoridades coloniais e os senhores de engenho reuniam um contingente mais numeroso em algum lugar, os ataques ocorriam em outro. E assim foi como, em todo o resto de 1676, os antigos escravos, de certo modo, foram os amos do sul de Pernambuco. Nossa, forte. Então, Palmares era muito, muito, muito forte. Muito forte. E Palmares era tão, tão preocupante que a coroa portuguesa, ela tentava negociar, assim, insistentemente com seus líderes, né? Porque ela não conseguia derrotar militarmente. Então, ela tentava negociar, propunha paz, né? Paz entre aspas, assim. Mas propunha paz, vários acordos e tal. E aí, foi então que o Ganga Zumba, né? Que era o líder de Palmares na época, ele aceitou uma das propostas de paz que garantia a autonomia de Palmares, liberdade aos nascidos no quilombo e garantia a demarcação das suas terras ali pela coroa portuguesa. Mas, ao mesmo tempo, os cativos que fugissem para Palmares, eles deveriam ser entregues às autoridades e os palmarinos seriam considerados vassalos do rei. Então tinha uma contradição aí, né? E o fato do Ganga Zumba aceitar esse acordo com a coroa portuguesa se transformou, assim, numa fonte de divisão interna dentro do quilombo, né? Porque liderado pelo Zumbi, e aí entra muito forte a história do Zumbi, né? Liderado por ele, tem uma parte ali dos palmarinos que não aceitam esse acordo, né? Não aceitam em nenhum nível a conciliação com a coroa portuguesa, porque eles sabiam que significaria acabar com a principal fonte de resistência, né? Da luta pela liberdade, e que milhares de outros negros continuariam sendo escravos, né? Continuariam ali nas fazendas de engenho e não conseguiriam se libertar. Foi assim, então, que Palmares se muda, né? Se rearticula e o Zumbi assume a liderança de Palmares, né? Eu acho que é uma lição forte e atual, inclusive, sobre o que significa conciliação de classes, né? Inclusive, porque Zumbi, ele sabia que não haveria conciliação possível com os senhores de escravo. Mas esse conteúdo de não conciliação faz também a coroa portuguesa aprofundar ainda mais as tentativas de abolir Palmares, né? Porque eles não conseguiam de nenhum jeito, assim. Era um problemão pros portugueses, né? E aí eu acho que tem uma expressão desse problemão pros portugueses que eu acho muito forte, que é o Dom Pedro II, né? Como última tentativa, ele busca um acordo e faz uma carta pro Zumbi. É uma coisa que eu falo muito pros meus alunos. Eu falo, imaginem vocês, né? Os negros eram considerados inferiores mercadorias, não eram considerados pessoas sem alma, né? Enfim, e aí o Dom Pedro faz uma carta, né? O Dom Pedro II faz uma carta pro líder de Palmares, era algo assim, muito forte, que expressava realmente, né, a força dessa luta negra por liberdade. E aí tem um trecho da carta que eu vou ler aqui pra vocês, que eu acho que expressa bastante isso, né? Como que o rei tem que se dirigir ali ao Zumbi. O Dom Pedro, né, tem que se dirigir ao Zumbi. E ele diz: eu, é o rei, faço saber a vós, capitão Zumbi dos Palmares, que hei por bem perdoá-vos de todos os excessos que haveis praticado, assim contra minha real fazenda, como contra os povos de Pernambuco. E que assim o faço por entender que vossa rebeldia teve razão nas maldades praticadas por alguns maus senhores em desobediência às minhas regras, às minhas reais ordens. Convido-vos a assistir em qualquer instância que vos convier com vossa mulher e filhos e a todos os vossos capitães, livres de qualquer cativeiro ou sujeição, como meus leais e fiéis súditos, sob minha real proteção, do que fica ciente meu governador que vai agora para o governo dessa capitania. Né? Então, acho que expressa bastante isso, né? Como o Dom Pedro tem que se dirigir ao Zumbi justamente para tentar ali alguma negociação. Ele tava realmente... Ele tava realmente desesperado, né? Vamos tentar chegar numa coisa aqui, sim. Tentando de tudo. Com certeza. Isso, exatamente. Não, e é um reconhecimento, né? Tipo, da força de Palmares, tipo, e da organização de Palmares, tipo, muito, muito
gráficos. Sim, muito gráfico, né? Dizem também que o Napoleão Bonaparte, né? Ele também tem que se dirigir ao Toussaint Louverture, que era o líder da Revolução Haitiana. E acho que também expressa aí, né? É justamente essa força das lutas negras pela liberdade. Com a negativa do Zumbi, porque o Zumbi nega, né, o acordo com a coroa portuguesa, mesmo assim o Zumbi nega, né, e aí com essa negativa é que se inicia assim, um nível muito superior de mobilização da coroa para avançar sobre Palmares e matar o Zumbi, né? São anos de expedições militares, de grande porte inclusive, até que aí em 20 de novembro de 1695, depois de avançar sobre Macaco, que era o principal quilombo, matam o Zumbi, né, e matam ele com um punhal no estômago, né? O exame do corpo do Zumbi diz que ele acusou 15 ferimentos à bala e um sem número de golpes de arma branca, né? O seu corpo foi mutilado para buscar ali aterrorizar os negros escravizados, né? E aqui eu posso dizer com muita certeza que não adiantou, porque depois são inúmeras experiências de organização dos escravos, como eu falei no início, inspiradas justamente no Quilombo dos Palmares. Então, pensar Palmares não é pensar só um fato histórico, né, um fato histórico ali isolado, que a gente conta a história e tal, coloca no livro. É pensar que Palmares é a história, a trajetória de luta que a classe trabalhadora brasileira tem como referência, né? Tem um texto do Yuri Tonello, que ele fez para Ideias de Esquerda, que chama Zumbi dos Palmares, o Marxismo e a Tradição Revolucionária. Que ele fala que qualquer trabalhador hoje, né, um entregador de aplicativo negro que fica ali 15 horas em cima da bike, que é jovem, né, tem que ter como referência Zumbi e Palmares, né, como referência da luta irreconciliável pela nossa emancipação. Palmares é a luta de classes no seu tempo, né, porque a dinâmica da luta de classes nessa época era fundamentalmente entre escravo e senhor, né? E quando a gente recupera essa história, quando a gente retoma a nossa identidade negra na luta contra o racismo, quando a gente vai às ruas nesse 20 de novembro, né, que a gente vai, tá querendo convidar todo mundo aí com a gente, é preciso ter em mente que é essa tradição apaixonante, decidida pela emancipação, que a gente tem que retomar, né? Mostrando que vai ser pela via da luta de classes e não de nenhum negro no topo, ou mesmo fazendo conciliação ali com os nossos inimigos, né? Que a gente vai conseguir, de fato, conquistar uma vida sem racismo, sem exploração do trabalho, uma vida de completa liberdade, né? Que é pelo que lutavam o Zumbi e os palmarinos, assim. Nossa, muito, muito impressionante. E é muito louco, né, Flávia? Ver como os nossos alunos realmente não conhecem, né, essa parte da história, não está nos livros, né? E agora, até com essa nova reforma aí do ensino médio, até as palavras, né, racismo e tudo mais, os caras querem tirar dos livros para que os alunos conheçam, né, a sua própria história, né? Absurdo. E justamente porque essa história do Quilombo de Palmares é arrepiante, né? Uma história muito forte e uma história atual, assim, né, no sentido das nossas tarefas. Eu achei muito, muito, muito louco, assim, você ter recuperado essa história de Zumbi, né, com essa profundidade, porque realmente é algo que a gente tem que discutir com os nossos alunos, né, e com todos aqueles que, enfim, não conhecem a verdadeira história do povo negro e do nosso país. Não, e Palmares é impressionante. Quando a gente retoma essa tradição para pensar, inclusive, o que é central hoje, né, que é refletir quem é o negro no Brasil, a gente vê que tem muito o que se pensar a partir daí. Tem uma coisa que eu acho que para pensar isso tem que estar sempre na nossa cabeça, que é que o racismo ele vai ser construído ao longo da história do capitalismo. E ele vai possuir diversas formas aí, diversas formas de se expressar. Por exemplo, teve um primeiro momento que a característica da cor da pele vai ser o que vai determinar tudo. Depois isso vai ficar mais complexo. No século XIX, a ciência vai colaborar, vai colocar o formato do nariz, o ângulo facial, o formato do crânio e outros traços físicos para explicar a subjetividade, o comportamento e legitimar a escravidão daqueles que não eram brancos. Depois, os elementos tidos como científicos, eles vão cair por terra. E para isso, a luta do povo negro e do conjunto dos setores não brancos vai ser, tipo, fundamental. Eu estou colocando isso porque eu acho que, para a gente pensar assim, para a gente ver que o racismo ele não é algo estático, ele vai se expressar sempre da mesma forma, sempre em todos os lugares de maneira igual. Vendo assim, né, essas nuances, essas diferenças, é possível entender o Brasil e quem é o povo negro aqui.
Tem um outro elemento que eu acho que é mais fundamental ainda para entender esse processo, né, o processo brasileiro, que é de pensar a identidade negra e a construção social brasileira, elas vão estar profundamente ligadas com a luta de classes. E isso é uma verdade para qualquer outro país também. A Letícia Parkes vai destacar em um artigo do livro Mulheres Negras e Marxismo, aí, né, a galera que for usar o cupom, tem outra dica. É para isso mesmo. Que mesmo durante décadas depois da independência, a burguesia vai manter o trabalho escravo e a opressão racial, já que essas são suas bases. Mas vai passando os dias, né, e a cada dia, principalmente depois da Revolta Negra no Haiti, né, que correu aí o país e amedrontou a elite, deu esperança para os negros, e as revoltas que aconteciam aqui e os quilombos, vai cada dia mais crescer o pavor e a brutalidade de todo o processo da escravização se tornar, então, uma revolta definitiva contra a opressão racial aqui. Mas a pergunta, que tipo de nação construir, ela vai ser uma preocupação tipo, constante da burguesia e do Estado desde sempre. Ou seja, a classe dominante vai buscar diversas e complexas formas e teorias para manter a opressão racial após a abolição. Daí vem teorias do branqueamento, elogia à mestiçagem, que a gente não vê a história dos quilombos nas escolas. Mas essas teorias, infelizmente, tipo, ainda são propagadas em vários ambientes, né? E a teoria da mestiçagem vai ter o Gilberto Freire com um papel de destaque aí. Essa teoria onde a miscigenação vai passar de um problema à marca do que é o Brasil. Vai ser uma mudança fundamental para se consolidar a ideia de que a democracia racial é ser um dos fundamentos da formação social brasileira. Olha, se na Primeira República, né, o negro era o atraso do país, com essa teoria, com o mito da democracia racial, as coisas vão se modificar. Alguns aspectos da presença negra vão ser reivindicados, só que esses vão acontecer tipo, para tirar e negar direitos ou qualquer tipo de reparação das barbaridades e da violência contra a população negra. E vão ser utilizados também para manter a subordinação dos negros socialmente. Por trás desses processos, o que estava em jogo eram as contradições da luta de classes, e isso a gente precisa ter bem claro na nossa mente. A burguesia tinha uma necessidade, né, a classe dominante, de manter a sua dominação, de controlar as revoltas, de acabar com os quilombos. A ideia de que o povo brasileiro é um povo mestiço, nem negro, nem branco, está ligada à ideia de negar o racismo. Destaco isso porque quando a gente pensa na mestiçagem, a gente tem que lembrar também que ela vai se dar a partir dos estupros e da violência contra as mulheres negras povos originários. O Brasil, então, por essa teoria, seria um país de um povo mestiço, cujas características morais seriam derivadas da composição racial. E aí, quando a gente vai olhar a composição racial, a gente vai ver que eles valorizam o papel do negro na música, na culinária, na docilidade frente ao branco. Do indígena, vai valorizar o seu espírito selvagem. E no branco, a sua condição e a sua de amabilidade com as outras raças. Na verdade, a gente sabe que tudo isso é uma grande falação racista, mas o Freire vai defender, inclusive, que não existia racismo no Brasil por conta dessa reivindicação desse elemento. O Freire, ele tenta sempre equilibrar, né? Parece que todo mundo aqui tá junto no mesmo, né? No mesmo país e cada um tá ali contribuindo de alguma forma pra Claro, mas cada um tem o seu cultural. Papel. Exatamente. E inclusive o papel do negro é ser dócil. Exatamente. Né? Não existe opressão, não existe exploração, não existe nada. É sempre uma coisa muito equilibrada, né? Entre a Casa Grande e a Senzala. Sim. Eu lembro que no colégio, inclusive, tinha, eu espero que isso não exista mais nos colégios, mas tinha um livro que era um quadrinho do Casa Grande Senzala. Eu achava um absurdo já. Eu era, tipo, mó nova e ia na biblioteca e tinha esse livro. Eu ficava, gente, mas que estranho. Enfim, voltando ao raciocínio da democracia racial, né, que é o que eu tava falando. Tem também, junto com esse mito, a ideia do branqueamento. E acho que se a gente parar pra pensar, a gente vê que ainda hoje essas coisas seguem vivas. O Mourão esses dias disse que não existe racismo no Brasil, né? Se a gente reflete sobre o que é o mito da democracia racial, a gente vê da onde vem a base dessa fala absurda dele. Mas a verdade é que a gente é um país negro, ou seja, aqui no Brasil, 56% dos brasileiros são pretos ou pardos e compõem a maioria da população. Essa divisão entre pretos e pardos, inclusive,
vai estar ligada no papel de enfraquecer a identidade negra e a luta do povo negro ao dividir os negros pela tonalidade de pele. Quando, na verdade, todos os dados econômicos, seja de trabalho, moradia, da violência policial, não deixam dúvidas de que os pretos e pardos são um povo só. No fundo, a ideia de que mais ou menos negro vai no caminho da grande mentira de que se tem algo intermediário entre os negros e brancos. Que, bom, parece muito com o mito da democracia racial, já que a miscigenação geraria aí um ser que não vai sofrer tanto racismo assim, né? Mas a verdade é que os pretos e pardos, eles estão nos piores postos de trabalho, são os mais demitidos, os mais atingidos pela Covid, e isso, infelizmente, tipo, eu vi bem de perto em 2020, nesse ano, assim, no hospital. E essa realidade vai se repetir nas áreas de habitação, de educação, de acesso ao lazer, de salários, a não ser que a gente ache que a diferença salarial de R$23 entre os pretos e pardos seja algum privilégio, assim, R$3 atualmente o mercado não compra. Só falta, nada, né? Enfim, falta. Enfim, eu falei pra caramba, mas é pra dizer que o Brasil é um país negro, com a maior população negra fora do continente africano. E essas teorias e nomenclaturas que nos dividem, elas vão contra a unidade dos negros, contra a identidade negra, e sempre tiveram um lado e uma função muito clara de manutenção da exploração da classe trabalhadora, que é majoritariamente negra. Nossa, sim. Bem importante essa visão que você coloca, viu, Isa? Fiquei até aqui pensando, né? Você estava falando das nomenclaturas lá, como o pessoal queria colocar quem era negro, tal, essa pseudociência aí que inventaram racista, né? E hoje é bem claro, assim, né? Como a polícia sabe identificar bem, bem na hora, né? Quem é negro e pardo e tudo mais, né? E a violência policial absurdamente contra os negros ainda hoje no nosso país, né? Com certeza, o ML prova totalmente, isso. Totalmente, né? Totalmente. E eu acho que depois dessa visão que você colocou sobre quem é negro no Brasil, fica ainda mais absurdo, né? Quando a gente identifica o discurso e a prática mesmo da extrema-direita brasileira, que tem o Bolsonaro como principal representante, né? Você citou aí o Mourão falando que não existe racismo no Brasil, mas não é aquela coisa. Sempre pode ser pior, né, gente? Então, só pra gente lembrar algumas coisas, né? O Bolsonaro foi aquele que declarou que negros e quilombolas não servem para nada, nem para procriadores servem mais. E ele disse isso, né? Que eu nem sei como comentar esse tipo de fala sem expressar ódio e nojo desse racista miserável que ocupa a presidência, né? Mas não foi só isso que ele falou, enfim, tô até repetindo frases aqui que o pessoal conhece, né? Mas é sempre bom a gente lembrar. Ele disse que o filho dele não casava com mulher negra porque os filhos dele foram bem educados, né? Ele chamou os refugiados que buscam o Brasil, né, como escória do mundo, né? Ele disse que não aceitaria ser operado por um médico cotista, enfim, por aí vai, assim, né? Tipo, escória do mundo, tá bem claro que é ele, né? Isso tudo ele falou antes de ser eleito como presidente, né? Depois a gente viu no concreto, assim, né? Como essa ideologia racista, né, acaba sendo implementada, assim, né, no cotidiano aí da política do Bolsonaro, né? Por exemplo, uma coisa que é bem gritante, assim, né? Que é a nomeação do Sérgio Camargo, né, para a presidência da Fundação Palmares. Aí o pessoal pode falar, né? Nossa. Escória, né? Outro que é escória, né? E aí eu fico pensando, o pessoal pode falar, ué, mas ele não é negro? Sim, ele é negro, né? Mas é daquele do tipo, assim, que teve bastante na história do Brasil e segue tendo, né? Que é aquilo que é o cara que é o capitão do mato, né? Um negro que atua contra os próprios negros, né? E ele se apresenta abertamente como um negro de direita, antivitimista, inimigo do politicamente correto, livre, né? Isso aí tá na descrição do Twitter dele, né? A pessoa que ele é, né? Esses dias, inclusive, né, ele fez um tweet dizendo que ele está preparando uma homenagem, aí abre aspas, para os pretos fakes da esquerda, fecha aspas, para o mês da consciência negra, dizendo que esse mês tem que servir para alguma coisa, pelo menos, né? Então, assim, é um cara escroto mesmo, que junto a Damares Alves, muito, cara, nossa, tem uma raiva, né? E junto com a Damares, né, que supostamente também é outra, né, que supostamente fala em nome das mulheres, né? Eles foram escolhidos pelo governo bolsonarista a partir dessa lógica do lugar de fala, né? Que defende que apenas por ser negro ou ser mulher, o que essas pessoas colocam, né, em relação às opressões tem validade. A gente poderia citar outros aí, né? Tipo o Fernando Feriado, né? Esse pessoal aí, inclusive, ele participou do podcast do Mano Brown, assim, e dá pra você ver bem o que ele pensa, né? Ele é negro, mas o que ele defende, né, é bem, bem complicado, né? E não para por aí a atuação da extrema-direita em relação ao povo negro, né? Eu acho importante lembrar
que há um ano atrás, né, no meio da pandemia, na véspera do 20 de novembro passado, um homem negro foi espancado até a morte no Carrefour do Rio Grande do Sul. Acho que todo mundo lembra desse fato, né? Foi bem emblemático esse acontecimento. E rapidinho, Bolsonaro, Mourão foram afirmar que foi só um mero acidente, já que, né, não existe racismo no Brasil, né? Então a gente sabe que muitos negros e negras sofrem todos os dias com a violência policial e o racismo estrutural que coloca essas pessoas como suspeitos nos mercados, nas lojas. Eu pergunto sempre para os meus alunos, e aí, gente, tem racismo no Brasil? Eles ficam com aquela cara. Eu pergunto, quem já foi perseguido no mercado? E, meu, todos, assim, tipo... Então é até difícil para eles perceberem que é isso que está acontecendo, né? E é isso mesmo. E outro caso, até que eu lembrei agora, que foi mais recente, é daquele senhor que tirou a roupa inteira dentro do mercado porque ele estava sendo perseguido por um segurança. Então, assim, é muito revoltante isso, né? Mas além disso tudo, todo mundo sabe que racismo é crime no Brasil, mas jamais, né? O Bolsonaro, seus cupinchas foram punidos pelas declarações racistas, o que mostra também, né, mais uma vez, o caráter dessa justiça, que é uma justiça extremamente racista. Sim, totalmente, Mike. Não vai estar do nosso lado nenhum nível, né? E aí eu queria retomar um pouco o que a Isa estava colocando, né? De pensar a relação entre a formação da classe trabalhadora e também a questão negra, assim. Porque eu acho que pensar a classe trabalhadora brasileira é pensar que ela não só traz as marcas da escravidão, né? Os efeitos da escravidão, mas é pensar que a formação da classe trabalhadora brasileira, ela é negra, né? Tem até uma frase que tá no livro do João José Reis, que é um livro muito bom, que eu recomendo bastante, que é Ganhadores, a Greve Negra de 1857 na Bahia. Que olhando para aquele contexto de Salvador, no livro diz assim: tudo que corre, grita, trabalha, tudo que transporta e carrega é negro. Acho que é até uma frase que a gente poderia até pensar mais atualmente, assim, né? Inclusive pensando a realidade de Salvador, né? E aí, eu acho que é essa relação que nos habilita a falar, né, que essas experiências da luta dos escravos, elas justamente é uma experiência da luta de classes, né, na sua época. Não tem como pensar em trabalhadores sem pensar nessa relação, né? Por isso que quando querem relativizar a escravidão, né, como a gente viu recentemente com aquele direitoso escravocrata Leandro Narlock na Folha de São Paulo, não sei se vocês viram, mas ele fez um artigo falando das mulheres sim as pretas, que na verdade elas enriqueciam, né, pra dizer tipo, ai, para com esse mimimi aí, que na verdade, ó, teve mulheres negras na época da escravidão que até enriqueciam, assim, tipo, pra falar, ó, não foi tão atroz assim a escravidão. E quando fazem isso, na verdade, querem relativizar também o peso que tem a luta de classes pra história e criar aí um imaginário, né, de que existe apenas a história dos vencedores, né? Pra que a gente pense, assim, que não tem outra história, né? Não tem outra história pra ser contada. Não tem outra sociedade pra ser vivida, sem exploração, sem opressão, né? E aí a gente não pode aceitar nenhum nível dessa relativização histórica que querem fazer, né? E aí, porque justamente querem fazer essa relativização pra apagar a brutalidade da escravidão e também a resistência negra, né? A escravidão, né? E aí eu queria pensar mais sobre a questão das mulheres também, né? Porque pensar a formação da classe trabalhadora brasileira é pensar que a gente tem um batalhão de mulheres negras que sentem na sua vida cotidiana a relação entre racismo, capitalismo e patriarcado também, né? Eu costumo perguntar para os meus alunos assim: o racismo é lucrativo hoje? Né, e eles já dão um nó na cabeça deles e falam não, né? Porque não é lucrativo, ninguém ganha com a escravidão, com o racismo. Porque é muito diferente da época da escravidão, né? Que você diretamente poderia comercializar uma pessoa, comercializar um escravo. Mas aí quando eu vou aos dados, né? Eles ficam impressionados, assim, quando eu falo, ó, no Brasil é o país em que uma mulher negra ganha até 60% a menos do que um trabalhador branco. Ou quando a gente olha pro contingente de trabalhadoras domésticas, né? Que são mais de 6 milhões no Brasil e 70% são negras, né? E que condições de trabalho têm as trabalhadoras domésticas, né? A burguesia foi... Quando a gente pensa em condições de saúde, né? A maioria que acessa o sistema público, enfim, Exatamente, a população negra. E a burguesia foi desenvolvendo, né, formas de efetuar sempre essa separação entre negros e brancos, homens e mulheres, buscando aperfeiçoar a exploração do trabalho, né? Junto sempre buscando combinar a exploração do trabalho com opressão de gênero e de raça, né? Com a ofensiva neoliberal dos anos 90, a gente viu ainda mais flexibilização das condições de trabalho, terceirização, precarização, né, em geral, que vai tendo cada vez mais rosto negro e rosto das mulheres, né? A terceirização, por exemplo, é um mecanismo ali de efetuar essa separação.
porque ela divide os trabalhadores entre os que são efetivos e têm mais direitos, e os que são terceirizados e são mais rotativos, têm menos condições, têm menos salários, né? Fazendo muitas vezes a mesma função, inclusive. E aí, quando a gente olha para quem são os terceirizados no nosso país, a gente vai encontrar um contingente enorme de negras e negros na limpeza, na alimentação, nos serviços em geral, né? É fortíssimo como são as mulheres negras que estão nesses postos de trabalho, assim, é impressionante, sempre muito, muito forte a presença das mulheres negras, né, nesses postos de trabalho terceirizados, né? Terceirização, inclusive, que foi triplicada durante os governos do PT e que depois avançou ainda mais para ser irrestrita, né, pelas mãos do STF ali no golpe institucional, e depois também que vem avançando com o governo Bolsonaro. E uma questão também é que na própria pandemia a gente viu a força das mulheres negras em levar essa crise nas costas, né, como a Isa estava colocando, e muitas vezes arriscando suas próprias vidas. Na enfermagem, por exemplo, a gente tem dados mostrando que os negros chegam a 53% dos trabalhadores, as mulheres a 84%, assim. Porque também o trabalho do cuidado, com a comida, da limpeza, com os doentes, ele sempre foi colocado fortemente às mulheres e muito forte às mulheres negras, né? E são esses os trabalhos mais terceirizados, fazendo com que tenha o rosto das mulheres negras, fazendo com que os trabalhos terceirizados tenham justamente o rosto das mulheres negras no nosso país. Por isso que lutar contra o racismo é também lutar contra essa exploração do trabalho e pela efetivação dos trabalhadores terceirizados sem a necessidade de concurso, né? Porque eles provam todos os dias que podem fazer o trabalho, né, que eles fazem e que têm menos direitos, né? Provam todos os dias isso e deveriam ser efetivados justamente para ter melhores condições de trabalho, né? Para não ter essa divisão. Eu acho que esse certamente tinha que ser uma bandeira aí levada à frente pelos sindicatos e pelo movimento negro de todo o país, assim. Bem, Flávia, eu acho que seguindo esse pensamento aí do ano passado, né, você falou alguns dados aí no finalzinho, eu acho que de imediato quando a gente pensa 2020, a gente pensa a pandemia. Mas todo mundo viu e marcou o ano de forma muito profunda o imenso levante dos negros e também dos trabalhadores ao redor do mundo contra a violência policial e o racismo. A Consigne na Vida das Negras Importam, que parte dos processos, né, após a abolição do assassino do Trayvon Martin, em 2012, no primeiro governo Obama, retoma as ruas e agora as redes também em 2020 com uma força explosiva. O que vimos antes de Minneapolis, antes da revolta contra o assassinato, né, de George Floyd pela mão do policial, foi Eric Garner e a sua emblemática frase "Eu não consigo respirar", dita junto ao asfalto em Nova York no ano de 2014, ou Michael Brown em 2015 e muitos outros negros assassinados nos Estados Unidos. Minneapolis foi o começo de protestos que tomaram o mundo, que além de terem por sua força e extensão de ser noticiados em todos os grandes meios de comunicação, podiam ser acompanhados pelo Twitter em tempo real, que aliás era o que eu fazia. Nossa, era o que a gente fazia muito, né? Sim. Cada minuto assim, a gente acompanhava tudo. Eu tava gatando os vídeos do que estava acontecendo. Exatamente. Enfim, e nesses vídeos a gente via os gritos contra a violência policial, contra o racismo no continente americano, na Europa, as estátuas dos colonizadores sendo derrubadas, as greves nos Estados Unidos contra a violência policial. Foram também, esses gritos foram também por Ahmaud Arbery, Breonna Taylor, Sam Head e Adnan Menturé. Histórias menos conhecidas do que a de Floyd, mas similares no quesito de violência policial racista. Aqui no Brasil, eu sou do Rio, né? Especialmente no Rio, essas histórias, infelizmente, dessa violência do Estado são recorrentes. João Pedro, Agatha Félix, Cauã Alves são nomes que, ao ouvir, a gente sente ódio e também dor. São crianças que sofreram a violência do Estado por meio da polícia, foram assassinadas. O Estado foi responsável, né, por interromper a vida dessas crianças. A violência policial é uma das coisas que mais vitima crianças e adolescentes no Estado do Rio. De janeiro a junho de 2020, ou seja, no auge da pandemia, do isolamento, no Rio de Janeiro, 99 crianças foram assassinadas por policiais. Nossa. Vemos casos... Muito absurdo. Aqui, são frases que você até se segura um pouquinho assim para não dar uma chorada. Nossa, muito absurdo. Porque realmente... São 100 crianças em 6 meses, né? Quase. A gente vê outros casos chocantes, como o da Kathleen, jovem que foi baleada grávida, que perdeu sua vida por fruto de uma ação policial e deixou uma família inteira destruída, assim. A polícia que assassina a juventude negra nas favelas, nas periferias do Rio, na Baixada, que assassina crianças dentro da barriga de suas mães, que protagoniza chacinas como a do Jacarezinho, que foi bastante noticiada, assim, da brutalidade, do absurdo que foi aquela ação, foi criada para oprimir e assassinar negros e trabalhadores. E isso tem que estar
tipo, na nossa cabeça, assim. É, a polícia foi criada para isso, em nome da propriedade privada, em nome da burguesia, da manutenção do Estado capitalista. Esse elemento de manutenção do Estado é um elemento fundamental na polícia em todos os países, seja eles os países imperialistas, como os Estados Unidos, a França, ou seja, o Brasil. A polícia ela vai ser a face mais mortal do capitalismo contra as massas negras que se levantam contra o racismo. Vai ser um aparato repressivo com toda a legitimação da justiça, das leis, para dia a dia seguir mantendo, matando e reprimindo, com o objetivo de manter a sociedade extremamente desigual. A polícia, mesmo recebendo um salário, não faz parte da classe trabalhadora porque seu papel é produzir corpos e manter a ordem. Esse papel, a gente tem que ter em mente que não dá para reformar, não dá para transformar, não dá para mudar, e só se aprofunda diante da crise, com o aumento da pobreza e com a diminuição, e com o aumento da possibilidade de mais revolta dos negros, dos trabalhadores e dos setores oprimidos. Nossa, pesado tudo isso que você falou aí. É demais. Eu até fiquei lembrando, né, para além da questão da violência policial, né, coisas absurdas, né, e revoltantes, como a história do Miguel, né, também que aconteceu no ano passado, né, que morreu por negligência da patroa, da mãe dele, né. Então, assim, são coisas que é o Brasil real, né, esse. Que são muito... Sim, são diversas formas, inclusive, são diversas formas de se expressar o racismo no nosso país. Sim, né? E são muito importantes a gente relembrar e, enfim, sempre enfatizar, porque a gente segue na luta por justiça, né? E, enfim, é isso, é muito revoltante mesmo. E para mim, essas coisas, todas que você contou e tudo isso que a gente está falando, exemplificam muito mesmo, né, o papel do racismo no capitalismo. Eu ia até comentar antes, mas eu estava tão concentrada aí no que você estava falando, né, que o próprio racismo, né, não existiu sempre, né, gente? Ele é um advento capitalista, né? Esses dias eu estava aqui no Sindicato dos Professores em Santo André e uma professora, até para ressaltar, era professora mesmo, viu, gente? Disse que não sabe porque a gente faz tanta questão de discutir o racismo, porque a escravidão sempre existiu na história da humanidade. Olhou na minha cara e falou isso. Então, assim, absurdo, né? Ela falou isso, assim, depois dela afirmar que a gente tinha que prestar atenção porque a gente já estava sendo governado pela China, né? Mas, enfim, coisas loucas, né? Aí eu preciso ter muita paciência. Mas enfim, né? Eu fiquei lá debatendo com ela, né? Mas aí eu virei então pra ela e falei: moça, por favor, né? Não fala besteira, né? Primeiro porque, né? Porque sempre existiu, tem que continuar existindo, né, gente? A gente também tem que tentar avançar, né? Não ficar legitimando o que tem de atraso, né? Mas também que há sociedades mais antigas, como a grega, por exemplo, que tinha trabalho escravo, né? Mas isso estava ligado ao modo de produção na época, né? Os escravos, eles eram povos que perdiam as guerras, né? Eram uma população endividada, né? Eu não estou falando isso para legitimar, né? Inclusive, teve um monte de revolta de escravo lá no que a gente chama de Grécia Antiga. Enfim, a sociedade, depois de milhares de anos, declinou, né? Porque, enfim, também foi um pouco problemático eles manterem as coisas daquele jeito, né? E aí eu sempre pergunto, né, para os meus alunos, por exemplo, sobre isso. Eu falei: aí, gente, os escravos gregos, eles eram negros? E eles falam que sim. Eles acham que todo mundo que já foi escravo no mundo foi negro, né? Porque isso foi colocado na cabeça deles, né? Que o negro sempre foi escravo, ou como vocês colocaram, que o negro sempre foi dócil e etc. É um absurdo total, né? Dá muita raiva, né? Então, eu acho que é importante a gente pensar, né, como a escravidão do povo negro e tudo mais, foi fruto das grandes navegações, da acumulação primitiva de capital, né, que está atrelada diretamente ao capitalismo, né? Na verdade, a escravidão foi fundamental para o desenvolvimento capitalista. E o racismo está ligado a isso, né? Como eu falei, o escravo grego, o egípcio, ele não era escravizado pela sua cor, né? Então, o preconceito contra o negro, ele serviu para justificar e preservar o sistema de trabalho escravista que operava de acordo com os interesses do capitalismo nos estágios pré-industriais. E manteve-se ligeiramente modificado pelo capitalismo pós-industrial, após a escravidão se tornar um obstáculo para o desenvolvimento posterior do capitalismo e ser abolida, né? Isso quem fala não sou eu, né? Na verdade, é o George Brightman, que escreve um livro que chama Quando Surgiu o Preconceito contra o Negro, e que a gente usa na reflexão que a gente faz no livro Mulheres Negras e Marxismo, né? Bom,
A escravidão foi abolida, né? Mas o racismo estrutural segue. E por que que isso acontece, né? Porque é uma parcela da população que está nos piores postos de trabalho, ganha os piores salários, né? Como a Flávia falou que pergunta para os alunos dela, né? É justamente isso que permite, né, grande parte da manutenção dos lucros capitalistas. Por isso que é imperiosa, né, a aliança entre brancos e negros, né? Porque a luta contra o racismo tem que ser uma luta diretamente contra o capitalismo, né? O Marx fala uma coisa muito forte sobre isso. Ele diz o seguinte... que o trabalho branco não pode ser livre onde o trabalho negro está marcado a ferro. Então, essa é uma tarefa que toda classe trabalhadora tem que tomar para si. Totalmente. E assim, Mar, você falando aí do livro, né? Eu lembrei que tem um outro livro que é muito bom para explicar essa relação entre capitalismo e o processo de escravidão, de escravização dos povos negros, que é o Capitalismo e Escravidão, do Eric Mises. É uma obra-prima, assim, tipo, é excelente, vai mostrando com dados, inclusive da época, como a escravidão favorece e faz se desenvolver as forças produtivas, assim, necessárias naquele momento do capitalismo. Realmente, se eu pudesse dar uma recomendação nesse podcast, eu daria essa. Mas eu acho que isso que você coloca mostra também como o marxismo tratou a questão do racismo e da escravidão, assim, dá uma pincelada nesse tema. Assim. Durante o período da história brasileira, onde a escravidão imperava, a gente, inclusive, partindo de olhar, né, os processos de lutas, a gente observa que as primeiras lutas dos negros no Brasil vão ser parte, né, da nossa história, do nosso DNA, do DNA da classe trabalhadora brasileira, é possível observar sempre ali esse processo de luta, né, na história brasileira, né? Alguns nomes vão marcar essa história, como a gente viu, inclusive, eles serem homenageados no maravilhoso Samba da Mangueira, em 2019. Quem podia... que são Andara, Luísa Maim, Apatune, são mulheres que, ainda que a história oficial venha tentando apagar, né, tenha tentado apagar aí a sua história, o seu legado, a sua história de luta contra a opressão e a escravidão vão permanecer vivíssimas. A história delas, com certeza de muitas outras mulheres, muitos outros homens escravizados, mostram que os negros nunca aceitaram passivamente a escravidão. Os negros, em todos os lugares onde existiu escravidão, usaram de diversas formas de resistência. E aí vai desde o envenenamento dos senhores, queimada nas plantações, do assassinato dos recém-nascidos, para que não seguissem sendo escravizados, até a construção de quilombos. Dos quilombos, essas comunidades, né, de escravos fugitivos, Palmares, sem dúvida, é a mais conhecida. Causou pânico nos senhores, como a gente falou aqui, na coroa, era símbolo de esperança dos negros no país, e seus guerreiros resistiram às diversas investidas com o objetivo de destruir, né, o quilombo, e dentre esses guerreiros vão se destacar Dandara e Alcatune. Elas vão ser símbolo da resistência do quilombo e da luta negra no país. Vão ter poucos registros sobre suas vidas, mas a Alcatune, ela teria vindo do Congo, era filha de um rei, uma guerreira que lutou para defender seu reino, que foi escravizada e vendida junto com seus companheiros. Era uma guerreira exemplar, que quando descobriu Palmares, organizou outros escravos para a fuga. Eu acho isso impressionante. Ela foi parte da liderança de Palmares, né? Ela vinha de uma linhagem aí, e quando chegou em Palmares, vira parte da liderança de Palmares, e vai ser a avó de Zumbi. E por mais que pouco se saiba, tipo, da sua morte, sabe que ela viveu e lutou incansavelmente pela liberdade, não só sua, mas da liberdade dos seus. A Dandara, ela também vai ser guerreira, né? Ela vai liderar Palmares ao lado de Zumbi, vai lutar contra as invasões de bandeirantes, além de cumprir um papel fundamental na plantação e no cuidado. Caçava, lutava capoeira, dominava as armas, sim, não tem o que ela não fazia. Ela vai recusar os acordos dos senhores, que a gente já falou aqui, que buscavam, né, por essa via acabar com o quilombo, e vai ter sempre em mente a liberdade, a sua liberdade e a dos seus irmãos, como algo inegociável. Ela vai arrombar senzalas para liberar outros escravos, vai queimar plantações, vai resistir até o último momento para seguir sendo uma mulher negra livre. Eu acho isso impressionante, assim, da sua história. A Luísa Maim, que é uma outra figura, e tal qual essas, né, que eu já falei, vão ter poucos registros históricos, ela era da tribo dos Maim dos Malês, e ela foi arrancada do continente africano
africano da nação Nagô para ser vendida como escrava. Como muitos malês, ela era letrada. E aí ela vai se tornar uma escrava de ganho nas ruas e no comércio. Mas eu acho que a maior característica dela era que ela era destemida e valente. Ela vai cumprir um papel importantíssimo na revolta dos malês, vai ter organizado, né? Pela sua facilidade de articulação e por percorrer as ruas e o comércio, ela vai cumprir um papel de organização aí, convencendo outros escravos a se revoltarem contra a sua condição, ao ponto de lutarem com todas as forças pelo fim dessa opressão. Ela vai incendiar aí outros escravos, né, vai ser uma das mais importantes lideranças dos malês e, junto com outras mulheres, vai ocupar um papel de destaque nessa revolta que vai acontecer em 1835. Não se sabe muito sobre a sua morte, sim, há várias hipóteses, mas a Luísa foi mãe de Luiz Gama, que escreveu um lindo poema sobre ela, procurem, é muito bonito, é emocionante. E eu acho que a história de todas essas mulheres e muitas outras são exemplos de subordinação dos negros e negras, da luta pela liberdade e da capacidade de organização do povo negro. Apesar das condições, apesar de todos os pesares, eles se organizavam, e por mais que tentem apagar essa história, a gente tem que relembrar ela e se apoiar nela, porque são histórias tipo revigorantes, são histórias impressionantes de luta e pela liberdade, assim, pela liberdade genuína. E é uma lição para todo mundo aí. Que forte, né? Cada uma dessas mulheres. Eu acho que faz muito a gente ver que, se é fato que a exploração ela tem rosto das mulheres negras, como a gente estava falando aqui, no Brasil também a resistência negra, né? A gente vê o papel decisivo das mulheres, né? Dandara, Qualtune, Luísa Marim e de tantas outras que, nessa história de revoltas e quilombos, tiveram sempre à frente da luta pela sua emancipação, como a Isa colocou. Essa é a história das mulheres, né? E é essa tradição também que nós, mulheres negras revolucionárias, a gente busca se apoiar para que, na nossa época, a gente possa também lutar decididamente pelo fim do racismo, pelo fim do machismo, da exploração capitalista, né? E eu acho que a gente tem que pensar aqui que a divisão que querem fazer entre homens e mulheres, negros e brancos, separando os trabalhadores, né, deveria ser um enfrentamento e uma bandeira de toda a classe trabalhadora, né? Porque, como a própria Maíra falou sobre o surgimento do racismo, só quem se beneficia com o racismo são os capitalistas, na verdade, que se apropriam dos lucros extraídos com a combinação da opressão e da exploração, né? Portanto, a luta contra o racismo e o machismo, ela é a luta também pela unificação dos trabalhadores. Então, ela deveria ser tomada à frente pelos sindicatos, né? Que são as entidades dos trabalhadores, lutando, por exemplo, por igualdade salarial entre os trabalhadores, efetivação, né, dos terceirizados sem necessidade de concurso, planos de moradia popular, porque, né, a gente viu como que pós-abolição, né, a população negra foi jogada aí para a formação das favelas, né, por reajuste salarial de acordo com a inflação, né, porque a fome no Brasil ela também tem um rosto negro, né, e por empregos com direitos para todos, né, dividindo as horas de trabalho entre todos para trabalhar menos, empregar todos e recebendo os mesmos salários, né, como é a campanha que a gente do Esquerda Diário tá fazendo agora. Essas deveriam ser demandas elementares, levadas à frente pelos sindicatos, pelas centrais sindicais, mas o fato de serem elas, né, esses sindicatos, essas centrais, dirigidos por burocracias, como a gente viu no caso da CUT, da CTB, da Força Sindical e por aí vai, faz com que essas demandas não sejam parte desses sindicatos. Por isso que a gente também luta contra essas burocracias, para retomar os sindicatos para as mãos dos trabalhadores na luta por essa unidade das nossas fileiras, que é uma luta pela unidade das demandas negras e das demandas dos trabalhadores, que são, em sua maioria, negros também no Brasil, né? Então, é uma relação indissociável. Então, a gente tem que lutar justamente para que essa luta também seja indissociável, né? E também deveria ser uma demanda do próprio movimento negro, né? Que muitas vezes tem nas suas direções, né, um complemento da burocracia sindical, também separa as demandas negras das demandas dos trabalhadores, e a realidade mostra que é impossível, né? Não existe demanda dos negros no nosso país, né, no mundo, que não passe pelo trabalho, pela fome, pela precarização da vida, pela violência policial, que são vividas por toda a classe, né, por toda a classe trabalhadora. E cada demanda, mínima que seja, né, no Estado capitalista, ela só pode ser conquistada com a força da nossa luta. E essa luta é negra, é trabalhadora, é de todo povo pobre, oprimido, explorado, né? E precisa ser uma luta negra anticapitalista. Porque desde o surgimento a gente viu como a relação entre racismo e capitalismo é indissociável.
o que faz com que a luta pela emancipação negra esteja atrelada à luta contra o sistema capitalista de miséria, né, que a gente vê hoje. Não tem reforma possível num sistema que nasceu e que se sustenta com o sangue dos negros. E era a impressionante história do Quilombo dos Palmares que a gente se baseia para dizer que faremos Palmares de novo, né? Com esse grito que a gente ouviu tantas vezes, faremos Palmares de novo. Na luta por construir também um mundo novo, livre de toda exploração e de toda opressão. Nossa, gente, que episódio! Muito bom. Assim, é óbvio que a luta pela libertação do povo negro é uma luta para agora e que deve ser tomada por toda a classe trabalhadora. Então, antes de agradecer às meninas, eu queria lembrar aqui da resolução do 4º Congresso da Terceira Internacional Comunista, que aconteceu em 1922. Esse texto diz assim, abre aspas, é com infinito orgulho que a Internacional Comunista acompanha como os operários negros explorados repelem os ataques dos exploradores, já que o inimigo da raça negra e o inimigo dos trabalhadores são o único e o mesmo, o capitalismo e o imperialismo. A luta internacional da raça negra é a luta contra o capitalismo e o imperialismo. O 4º Congresso reconhece o apoio imprescindível a todas as formas do movimento negro que buscam solapar ou debilitar o capitalismo e o imperialismo e impedir sua ulterior expansão. A Internacional Comunista vai lutar pela equiparação das raças negra e branca, pela igualdade de salários e por direitos sociais e políticos iguais. Bom, gente, depois, em um outro episódio, a gente vai falar, ou podemos falar, de como foi o stalinismo para os negros, depois da burocratização da União Soviética. Mas hoje a gente vai ficando por aqui, confirmando a visão revolucionária dos bolcheviques e das bolcheviques também sobre a unidade entre negros e brancos para destruir o capitalismo. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente vai estar nas ruas nesse 20 de novembro contra o Bolsonaro e o Mourão racistas. E eu já faço o convite aqui para vocês acompanharem no Esquerda Diário a publicação do nosso podcast e também a notinha que a gente solta sempre no mesmo dia do podcast, que vai falar sobre esse episódio e onde vocês vão encontrar todas as referências que a gente usou aqui. Também quero chamar todo mundo para me seguir no Insta, só procurar lá, Maíra Machado, e também para seguirem o Insta do Pão e Rosas e mandarem para a gente críticas, sugestões e também elogios, né, gente? Quero agradecer muito a Isa, valeu, mulher, por estar aqui. Foi uma delícia poder reviver essa história, renovou as forças, vamos pro dia 20. Vambora, foi muito bom. E quero agradecer também a Flá, que mais uma vez está aqui com a gente e ajudou demais nessa discussão. Valeu, Flá! Valeu, gente. Até a próxima. Negros que escravizam e vendem negros na África não são meus irmãos. Negros senhores na América a serviço do capital não são meus irmãos. Negros opressores em qualquer parte do mundo não são meus irmãos. Só os negros oprimidos, escravizados, em luta por liberdade são meus irmãos. Para estes, tem um poema grande como o Nilo. Esse poema é o poema Negros de Solano Trindade. É isso, gente. Curtam e compartilhem.